Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui com a nossa série com a Noruega na Euro 2020, no PES 20, galerinha. Sejam todos bem-vindos aí, mano. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. Hoje vamos pro segundo jogo aí na Euro contra a Irlanda, né? Noruega aí que estreou bem no campeonato. Quem não viu o vídeo... É, vai estar passando o card aí no, na tela. Tamo junto. Vamos aqui estar escalando o elenco. Vamos ver aqui como é que tá os jogadores. Vou estar fazendo as substituições rápido aqui. Trocando os carinha aqui de posição. Né? Estão com a seta meia ruim. Beleza. O Linus vai para campo. Vou continuar com esse, né? Que não tem outro cara da posição. E o Dellen. Vamos arrumar aqui a posição do Dellen. Colocar ele de meia esquerda. O resto do time tá certo. Bora lá. Bora pra partida. Vamos aí. Partiu. Próxima partida. Tá aí a escalação da Irlanda, né? E a da Noruega. Haaland e companhia. Beleza? Partiu, bora pro jogo. Então, galera, agradeci aí o feedback de vocês aí, mano. Tivemos 74 likes aí no vídeo passado, mano. Vamos tentar bater a meta aí de 50 likes nesse vídeo aí. Tamo junto, galera. Pra mim tá sabendo que vocês estão gostando aí do vídeo. E simbora! Olá, meus amigos! Sejam todos muito bem-vindos a... Simbora aí! Irlanda e Noruega na Euro. É, os jogadores aí entrando em campo. Mauro Betti e Milton Leite aí na narração. Tá aí os times da Irlanda, da Noruega. Show de imagens aí. Aí, um hino da Noruega, né? De alguma forma lembra outra arena famosa de Roma, o Coliseu. Vamos ouvir o hino da Noruega. Boa, agora vamos pro hino da Irlanda. Aí os jogadores se cumprimentando aí, respeitosamente. Tá aí a escalação da Irlanda, né? Aí eles vêm na formação 4-3-2-1, né? Agora vamos ver a escalação da Noruega. Tá aí, vamos jogar no 4-2-3-1 também. Lá, Noruega de Haaland e Odegaard e King. Beleza?
Vai começar a partida. Rola a bola no gramado verde. Começa o jogo aí. Fase de grupos. Segundo jogo da fase de grupo. Vamos. Noruega tocando bem a bola. O cara ficou um passe errado. Encontrar algum espaço, mas acabou perdendo a bola. Fez o lançamento para frente. Boa. Boa bola. Vamos procurando aqui os espaços. Meteu a bola ali na ponta. Ah, esse passe errado no meio, time. Procurou alguém ali na frente. Olha que cruzamento caprichado. Ah, vamos lá. Banger. Entrou o drible e o juiz não marcou a falta. Com mais posse de bola nesse início de jogo. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes são mais longos e tudo é difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. Vamos lá, um toque tocando a bola aí. Decidiu jogar. O time da Irlanda vem todo fechadinho, né? Ei, mais um passe errado. Boa, boa. Ah, perdeu de novo. E vem a Irlanda. Vem a Irlanda aí com a... no ataque. Boa. Boa. Ah, foi nada, hein, juiz. Foi nada, hein, juiz. Se jogou, hein. E nem foi nada. O juiz falou que não quer saber de falta. Pra jogar bola, jogar limpo. Tá aí o lance. Nada, roubei a bola e foi pro jogo. Boa. Aí vamos tentar sair no contra-ataque. Mais um passe errado e a Noruega não está bem. E agora, o que é que eu faço? Nada, hein, juiz. Ele marcou pênalti. Ah, não, juiz. Que isso? Onde foi pênalti aí? Pênalti pra Irlanda. Ah, foi. Foi sim, foi sim. Agora olhando por esse ângulo, foi sim. Vamos lá, né? Tá contigo, Jorten. Gol! Gol da Irlanda. Bola do lado, goleiro pro outro. Ouriani faz aí o gol, abre o placar para a Irlanda. Jogo difícil. Pênalti bobo aí da zaga. Bola pro lado, goleiro pro outro. Vamos ver aí no replay. Golaço, golaço. 1-0 para a Irlanda. A Irlanda abre o placar. Beleza, tem muito jogo pela frente aí. Vamos tentar buscar... buscar o empate e quem sabe a virada. Bora. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. A metida de bola. Boa. Escanteio, escanteio pra Noruega. Escanteio. Vamos agora pressionar. Tentar pressionar o máximo aí, mano. Gol! Bate-rebate! A bola sobrou com quem? Com ele! O Cometa Haaland empata pra Noruega e sai pra comemorar na câmera do fotógrafo. Boa! Haaland empata o jogo e a Noruega tá viva? Tá viva no jogo aí, mano.
Vamos, um lance esquisito aí, um bate-rebate, sobrou pro Haaland. Haaland acertou no cantinho do goleiro. Tá aí, vamos ver no replay. Cruzamento de Odegaard. Tentou a cabeçada. O goleiro se atrapalhou com a bola. Sobrou no Haaland de biquinho. De biquinho faz o gol. Tá aí, comemorou aí com câmera aí. Todo time. Só vamos. Esse é o famoso... Noruega empata o jogo. Vamos. Vamos agora, o time voltou. Tomamos um susto aí no começo do jogo. Um pênalti bobo. Marcado pela defesa. Haaland bateu. Fica na defesa. Abriu o jogo pela ponta. Vamos. Boa. Bateu. Pega o goleiro. Boa bola. E a Irlanda agora tá se sentindo pressionada aí. Boa, boa roubada de bola. Cruzamento. Pra fazer. Na mão do goleiro. Boa, Odegaard. Boa. Boa bola, Haaland. Ah, mano. O Jansen tá muito displicente, mano, esse jogo. A marcação. Se a gente ganhar a bola aí, ele deu um é perigo, hein? Boa. O jogo tá pegado. Jogou a bola lá pra frente. Boa. Nada, juiz. Nada, mano. O juiz tá marcando umas faltas. Nada a ver, velho. Foi nada, hein, juiz. Ó lá, toquei primeiro a bola, depois o cara, velho. Beleza. Ó lá. Então, é a última vez. Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Passe pelo alto. Vamos lá, e vem a Irlanda aí. Com a trama boa no ataque. Ele continua progredindo apesar da marcação. Boa, boa roubada de bola. Vamos sair no contra-ataque agora. Vamos, Alan. Só da Irlanda, hein? Fim do primeiro tempo. Um sufoco aí. A Irlanda tá dando na Noruega. Mas tem o segundo tempo aí. Tem muito jogo pela frente. Vamos tentar voltar aí no segundo tempo melhor. Tá aí. Tamo com mais posse de bola, né? Chutamos duas no gol. Eles uma, que foi o gol de pênalti, né? Fizemos três faltas. Tivemos um escanteio. Esse aí, bora. Bora começar aqui o segundo tempo. De por enquanto, Irlanda 1, Noruega 1 na Euro. Na UEFA Euro. 45 minutos para saber como vai ser este grupo. Vamos lá. Lá vem a Noruega aí. Bem, bom toque de bola. Achou bem na passagem. Cruzamento, fica na marcação. Meteu em direção à linha de fundo. Boa. Bateu o Odegaard pra fora. Passa com perigo. Esse é o cara que eu gosto. Tá aí o lance. Uma boa trama no ataque aí da Noruega. Haaland cortou pra dentro e bateu pro gol. Mas passa com perigo. Tá aí o Odegaard, né? Aí, tiro de meta aí pra Irlanda. A Irlanda preferiu sair jogando. Chutão pra frente. Boa, chegou, boa roubada de bola. E recuperou a bola. Boa, vem tocando a Noruega. Com perigo. Não, não se esconde atrás do cara.
Vamos. Isso aí, toque de bola. Vamos tocando. Daqui a pouco aparece espaço. A Irlanda tá bem retrancada, né? Decidiu jogar pela ponta. Tentou o passe. Deixou pra trás a defesa. Cruzamento na área. Cabeçada pra fora. Bom lance aí. Um bom lance da Noruega aí. Cruzou e a cabeçada vai pra fora. Lançou pro companheiro. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Ele bolou bem. Boa bola de profundidade pro Haaland, mas a zaga recupera. Vamos lá, o jogo tá, até agora tá pegado, né? Vamos tentar armar o contra-ataque aqui. Conduziu a bola em direção ao gol. Não. Chegou bem, recuperou a bola. O meia era pra ter avançado. O meia parou de correr, mano. Falta, juiz. Roubou a bola. Vamos lá. 66 minutos de jogo. Até agora 1-1. Ah, na hora do passe, velho. Valeu, valeu. Mandou uma bola pra frente. Metida de bola por cima. Boa. Bola do goleiro. Vamos tentar mais um ataque agora. E ele consegue o desarme. Norveio. Não. O Odegaard, ele tá encaixotado ali no meio da marcação, velho. E o time parte em contra-ataque. Metida de bola ali pro companheiro. Só faltam 15 minutos de jogo. Lançamento por ele. Chegou! Boa defesa, goleiro. Outra linda defesa do nosso goleiro da Noruega, mano. E vem a Irlanda pressionando, querendo o gol da virada. Perdeu o equilíbrio e a jogada. O que adianta ter a posse de bola se não sabe o que fazer com ela? Pode perder também gol assim. Que isso, juiz? Falta, mano. O juiz não marca uma falta, mano. Perdeu um bico nela, lá pra frente. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando. Não, mano, aí não, mano. Acerta o passe, velho. Tá todo mundo recebendo a marcação. Ah, na hora que eu toquei. Vinho, mas pegou só a bola. Segue o jogo. Vem o passe. Cruzou agora. Boa. Tá aí o lance de ataque da Irlanda. A Irlanda tá pressionando. Tá pressionando cada vez mais aí. Escanteio pra Irlanda. 84 minutos de jogo. Cabeceia pra fora. Vamos, time. Tá na hora, time. Tá na hora. Vamos jogar, vamos jogar. O time ficou muito preso na marcação, mano. Olha lá, velho. Tá muito parado o Odegaard, mano. Tá pregado também. Foi bem na defesa, foi muito bem. Ah, já tinha tocado, velho. Bola enfiada entre a marcação.
estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Fim de papo, galera. 1-1, Irlanda e Noruega. Fim de jogo, empatamos aí o segundo jogo na Euro, na fase de grupo. Tá aí, não foi um empate muito agradável, mas tá aí 1-1. A Irlanda teve um pênalti aí no começo do jogo, né? Bola do lado, goleiro do outro. Beleza, vamos estar aqui avançando. Tá aí as estatísticas, tivemos mais posse de bola. A Irlanda, tivemos 2 chutes no gol e a Irlanda também, 1 escanteio para cada lado. A Irlanda teve 2 cobranças de falta, 5 cruzamentos da Noruega e 3 da Irlanda. Beleza, essas são as estatísticas. Vamos lá, vamos confirmar. Tá aí, o melhor em campo foi o Haaland, né? Salvou o time. Beleza. Vamos avançar aqui. Tá aí os jogos. Segundo jogo da fase de grupo. O país de Gales ganhou da Turquia. A Itália venceu a Suíça. A Bélgica empatou com a Dinamarca. A Finlândia perdeu para a Rússia. A Áustria perdeu de 4-1 para a Holanda. A Ucrânia perdeu para a Escócia de 1-0. A Irlanda empatou com a Noruega por 1-1. A Croácia venceu a República Tcheca por 1-0. A Polônia ganhou de 2-0 da Espanha. A Suécia perdeu para a Bósnia. A França venceu seu jogo por 2-0 sobre a Romênia. E Portugal ganhou de 4-2 da Alemanha. Que jogo foi esse, hein? 4-2 para Portugal aí em cima da Alemanha. Vamos aqui. No grupo A, Itália e Suíça vão liderando o grupo, né? A Itália é praticamente classificada, né? Com 6 pontos. Vamos no grupo B. A Bélgica e a Rússia vão liderando o seu grupo também. A Bélgica com 4 pontos, a Rússia com 3. No grupo C, Holanda com 6 pontos e a Áustria com 3. No grupo 4, Noruega com 4 pontos ganhos, né? Uma vitória e um empate. E a Croácia em segundo com 3 pontos, uma vitória e uma derrota. A Irlanda vem terceiro com 2 pontos e a República Tcheca com 1 ponto só. Grupo 5, Polônia e Espanha vão liderando seu grupo. No grupo 6, França e Portugal vão liderando, cada um com 6 pontos. Vamos avançar. É isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo aí da nossa série com a Noruega. Galerinha, vamos tentar bater uma meta de 50 likes aí nesse vídeo. Tamo junto. Obrigadão aí pela participação de todos. E agradecer o feedback de vocês aí na nossa série aí com a Noruega, né? Tamo junto. Obrigadão pela participação de todos. Quem não for inscrito, se inscreva no canal. Deixa aquele like pra tá fortalecendo cada vez mais. E ative o sininho pra tá recebendo novas notificações. E valeu, galera. Fui. Bora, Noruega.